vamos lá. Forro de porta, já pintei. Tem um fundo meio azulado, porque aí vai ser outra cor. O importante são as bordas, que vai ser, vão ser, como fala, nesse tom de marrom mais claro. O centro vai ser um marrom escuro. E aqui a mesma coisa, os pegados, os puxadores, tudo, né? Então, agora é hora de fazer a parte do marrom escuro. Aqui a parte de cima da bateria. Pintei os bornes, né? De prata. O positivo, pintei a capinha de vermelho. E o pininho, não sei se dá pra ver, é preto. Tá bem detalhado. É isso, ó. Porque ele é, essa peça é toda preta, né? Então eu gosto de fazer um negócio bem detalhado, ó. Então, agora vamos ao próximo passo. Pintar o forro da porta. Tudo que tá em amarelo aí é, como que fala, eu mascarei, né? Pintei primeiro o marrom claro, fazendo, por exemplo, borda, o centro aqui, essa faixa vai ser, vai ficar marrom claro, então por isso que tá com fita, né? E sempre fazendo assim nos mínimos detalhes, né? Eu uso praticamente isso aqui, ó, que é Tamiya Mask Tape. É muito boa essa fita, é bem cara mesmo. Um rolinho desse aqui custa uns, aqui no Brasil, uns 70 reais. Se for procurar aí no Mercado Livre, vai ficar vendo, né? E mais o serviço, ó, como ficou essa tampa da bateria. Depois eu vou mandar fazer o adesivo da Eliar ou da Moura, pra na hora que eu for colocar no carro ficar bem realista. Os meus projetinhos são tudo nesse nível, né? Tudo muito realista, ó. Meu, tá vendo que eu deixo tudo muito aveludado, né? Parece que é tipo um couro, ó. Então ficou bem legal a pintura e agora eu vou dar o outro tom. Aí logo mais vou filmar tirando a máscara. E é isso, ó. Ficou bem legal, bem detalhado. Esse aqui eu já terminei, a tampa da bateria. Agora o próximo passo é pegar aqui e pintar de marrom escuro, como se fosse tipo marrom tabaco aqui, né? Às vezes as pessoas perguntam nos meus projetos, né, os valores. É um pouco, sim, a mais do que o do mercado. Não diria que não é o valor que vale, porque isso aqui exige muito tempo, mascarar uma peça. E eu faço isso com muita coisa, entendeu? E porque eu faço, meus projetos são, eu faço pra mim, não faço pra venda, né? Não, praticamente eu faço bastante coisa pra mim. Lógico que eu vendo muita coisa, muito projetinho. Então, às vezes, a pessoa quer um projeto mais simples, sem esses detalhes, então fica, lógico, fica um pouco mais barato. Mas quando o projeto é bem detalhado assim, tende a subir o valor devido à mão de obra, devido a material que eu uso. Eu uso só material de primeira aqui, ó. Então, eu gosto de fazer um serviço bem detalhado. Logo mais eu vou mostrar aqui. Hoje eu não tô no estúdio, hoje eu tô no serviço aqui. Então, por isso que tá meio ruim a iluminação aqui, mas já já eu mostro como ficou.